Eram outros tempos, outro inimigo. 60 homens da unidade de elite foram enviados para enfrentar um ataque de 500 soldados. Seu objetivo, manter a força inimiga longe de um hospital e manter seus ocupantes vivos. Por 3 dias eles defenderam, mas os números do inimigo eram grandes demais. Os 60 viraram 15. Eles não durariam outra noite, e o inimigo sabia disso. Na calada da noite, eles evacuaram o hospital, enviando somente um deles para liderar o caminho. O resto voltou à linha e se posicionaram sobre os corpos dos irmãos mortos. Enquanto esperavam, o sangue dos mortos correu sobre eles. A areia grudou nas suas peles como um manto e os mudou. Os ungiu. Quando o inimigo se aproximou, os 14 que restavam surgiram da areia do deserto. Eles eram caçadores que não podiam ser vistos. Camuflados, os seus inimigos não puderam se defender. Quando os homens ficaram sem munição, usaram as facas. E quando as facas ficaram cegas, usaram as mãos. Quando o pó e a areia baixaram, apenas um inimigo havia sobrevivido. Ele foi encontrado no deserto, vagando errante e traumatizado. Ele avisou os demais de uma força tão ameaçadora e invencível que só poderia ser dita sobrenatural. Ele os chamou de Ghosts. Isso aconteceu mesmo? É o que reza a lenda. Vamos, pai. Não acredita nas histórias, não é? É. Eu acho. Vamos voltar para casa. Vamos. Apressa o passo. Opa, um tremor ali. Isso costumava assustar sua mãe pra caramba. Outro? Teremos mais alguns até tudo se acalmar. O vento tá ficando forte. Pai? Vamos pra casa. Garantir que nada está quebrado. O que foi, pai? Odin! É Odin! Pra casa, garoto! Agora! Entendido, especialista Mosley. Analisando o sinal de disparo. Ei, Baker, a nossa carona. Vamos entrar. Elude, aqui é Controle Odin. Prontos para receber. Controle Odin, estamos voltando para instruir a nova equipe. Entendido. Estamos preparando a Recusa C. A nave está na sequência final de acoplagem. Elude, 10 metros. Começa a girar. 5 metros, Elude. Especialista Mosley, recusa a ser pronta para a chegada. Capturando. Rádio na espera. Iniciar recuo.
Entendido, Payload. Pressurizando a inclusa. Estou muito ansiosa para ir para casa. Faz o quê? 3 meses? Payload, temos ancoragem. E você está sorrindo. Belas manobras. Me dê uma ajuda com o descarregamento. Alarme! Odin, repita o contato. Busca o Alarme! Tem que ser por aqui! Temos inimigos invadindo o controle ativo. Precisamos nos apressar! Keller para o Odin! Estamos sendo atacados! Simulação. Não podemos deixar que assumam o controle de Odin. Controle Odin! Forças da Federação no módulo anterior! Baker, tome cuidado! Tem mais deles! Munição 1 Odin carregando. Alvo Los Angeles travado. San Diego travado. Phoenix, travado. Alvo Houston, travado. Alvo Miami, travado. Mortes estimadas em acima de 27 milhões. Não! Odin está disparando! Estão carregando mais alvos as munições 2, 3 e 4. Houston, o que fazemos? Controle Odin, não temos escolha. Vamos derrubar a estação. Sinto muito, Mosley. Entendido, Houston. Baker, precisamos andar! Segundos. Tripulação, dirijam-se a um local seguro. Armazenamento reforçado, siga-me. 3, 2, 1. Baker e eu estamos vivos. Puta merda! Entendido, Mosley. Trava das munições 3 e 4 foram abortadas. Mas a munição 2 ainda está em sequência. Mira travada. São Francisco, Denver, Kansas, Chicago, Washington DC. Não terminamos, Baker. Vamos para Odin e vamos derrubá-lo. Não acho que vamos voltar, Baker. Atlas, quantos graus fora do eixo para a desestabilização? 23 graus sentido bordo ou roupa, mas os sistemas de controle não respondem. 23 graus, vamos jogar essa banheira no mar. Força!
Red, temos que encontrá-lo. Atravesse, rápido! A ascensão da Federação ao poder começou há anos. Quando os desertos de grande produção de energia foram destruídos, as grandes potências do mundo, que dependiam deles, caíram e a Federação começou a se erguer. Conduzida por um líder militar agressivo, a Federação devorou uma nação atrás da outra e aí foi para o norte sem piedade. Depois de voltar Odin contra nós, a Federação ficou às portas dos Estados Unidos pronta para o abate. Achavam que estávamos fracos, como presas, esperando pelo golpe final. Lutamos bem contra eles, até chegarmos a um impasse sangrento. E aqui, um pouco além das crateras da Terra de Ninguém, nos encontramos em uma guerra contra um inimigo mais poderoso. Viking 6, está ouvindo? Hash. Logan? Ah, copiado. Sim, estamos aqui. Diga. Os relatórios estão chegando. Dallas foi invadida ontem à noite. O comando quer outra varredura do muro agora. Ah, merda. Sobreviventes? Negativo. Desculpa por não ter acordado. Achei que você precisava de um descanso. Calma, garoto. Escuta. Ei, Riley achou algo. Pegue as coisas e vamos. Equipe 2, estão perto daqui? Negativo, estamos do lado de fora. Vocês têm alguma coisa? O Riley tem. Estamos indo ver. Entendido. Cuidaremos da saída. 2-1, desligando. Foi perto.
Pegue a porta da direita. Acho que o Riley estava com fome. Não vai querer comer nada daqui, garoto. Vamos conseguir comida de verdade. 6-1, situação. Só a fauna local, estamos bem. Confirmado. Estamos para o ponto, Marta. Entendido? Sim, nos vemos lá. Encontre-nos na parede, estamos indo. Certo. Lá está ela, toda fodida, mas ainda está de pé. Ei, sargento, seu setor está seguro? Praticamente. Precisamos varrer este lado da parede pronto. Ficamos com o esquerdo. Deve ser rápido. Nos vemos no posto. Pode deixar. Ei, Riley, qual é? Procure. Ouviram isso? Tem alguém lá. Esperem o Riley. Se ele atacar o alvo, atirem pra matar. Acabe com esses caras. Riley, vai! Reconhecimento novamente. Já é a quinta este mês. 2-1, encontramos outra patrulha de reconhecimento da Federação. Encontre-nos no mirante, precisamos nos reagrupar. Entendido, estamos indo. Riley, aqui! Puta merda! Deixa ele em paz! Se o país cairá tão fácil como... Estão executando civis, avancem, avancem! Riley, vai! Contato a 30 metros! Eles vão ser atacados aqui! Ouviu, Matheus! Alvo sem
Deixa comigo! Mais aeronaves vindo! Por aqui. Riley. Logan, pegue um lançador e cuide das aeronaves. Daremos cobertura. Calma, garoto, calma! Riley, vai! Solicitando transporte. Logan, você fica na retaguarda. Vamos, temos que continuar. Vamos procurar o velhote. Temos dois F-35 suspeitos a oeste, 20 milhas a 12 mil pés. Ouvi sobre o ataque. Vocês estão bem? Como sempre. Venham comigo. Vai, eles estavam executando civis. Eu sei. As equipes de reconhecimento deles recolheram catadores e mendigos na esperança de achar uma entrada. Foi assim que tomaram Dallas de uma vez só. Então, do que precisa? Como podemos ajudar? Pai! Vocês são tudo que eu tenho no mundo, garotos. Pai, escuta! Mas também são os únicos em quem eu confio. O que foi, pai? Escuta, seja lá o que for, o Logan e eu estamos prontos. Vocês dois vão para a terra de ninguém. Espera. É sério? A gente já está na defensiva há muito tempo. Então vou mandar vocês para fora do muro. Vocês vão contratar uma equipe de reconhecimento, obter as informações que puderem sobre o inimigo e vão dar o fora daqui. Onde na terra de ninguém? Em um lugar que vocês conhecem melhor do que qualquer um. Vocês vão para casa. De destruição entre Los Angeles e San Diego, criado quando Odin se virou contra nós.
As praias da minha infância estão agora minados e abandonados. Nosso pai nos falou que poucos homens podiam operar na terra de ninguém. É muito perigoso, muito imprevisível. Se ele está nos mandando pra lá, deve ser importante pra ele. Não consigo deixar de pensar que isso é um de seus testes. Uma lição que ele está tentando nos ensinar. Tá ligada? Ok, parece que sim. Iniciando varredura de setor. Contato. Patrulha inimiga se aproximando do oeste. Não ataque. Deixe chegarem mais perto. Fique pronto. Faça. Arrebenta eles! Limpo. É o terceiro grupo em 32 quilômetros. Olhos abertos. Pode haver mais deles. Aguarde. Calma, Riley. Bem-vindo de volta. O que sobrou dele, na verdade. Vamos, temos que continuar. Stalker 6, aqui é o líder Viking. Estamos a caminho do local. Na escuta? Entendido, Viking. Relatórios recentes indicam muito movimento inimigo naquela área. Cuidado! Não temos tempo sobrando, então pegue as informações e saia logo. Entendido. Limpo. Aí. Saca só. Nunca pensei que veria isso novamente. Acho que isso significa que temos que continuar. Não é como você lembrava, hein? Este lugar tá me deprimindo pra caramba. Vamos. Cuidado onde pisa aqui. Alvos à frente. Espere se separarem. O mais próximo. Elimine-o antes. Boa. Pra onde foi o outro? Veja se chama a atenção dele. Eu acerto ele. Certo, Logan. Mande o Riley vasculhar as casas. Não queremos inimigos. Riley, procure.
Estamos no local designado. Parece que estão escavando em uns escombros. O que você quer dizer? Que tipo de escombros? Temos resistência, mas estamos avançando. Há umas 12 horas. Estamos recebendo relatos de movimento inimigo logo adiante. Se se apressar, talvez vocês possam interceptá-los. Entendido. Vamos! Alvos às 10 horas. Precisa de pouco de cobertura. Alvo neutralizado. Parece que foram por aqui. Veículos a caminho, para a direita. Calma, calma. Deixa passarem. Perfeito. Solitário à direita, 2 horas. Elimine-o. Bom garoto, Riley. Vamos, bichos, acabem com ele! Fique abaixado e siga-me. Rastros frescos. Parece que foram por aqui. Veículos a caminho, para a direita. Calma, calma. Deixa passarem. Perfeito. Espera. Solitário à direita, 2 horas. Elimine-o.
garoto, Riley. Fique abaixado e siga-me. Bingo! Stalker, estamos vendo um acampamento inimigo gigantesco na nossa frente. Avançando para investigar. Sincronize-se com o Riley. E lá vamos nós. Ok, muito movimento inimigo aqui, então vamos devagar e com jeitinho. Vasculhe e veja se consegue descobrir algo. Fique oculto, você alertou um dos guardas. Lembre-se, ande devagar e mantenha Riley escondido na grama. Vamos, bichos, acabem com eles! Ok, muito movimento inimigo aqui, então vamos devagar e com jeitinho. Vasculhe e veja se consegue descobrir algo. Lembre-se, ande devagar e mantenha Riley escondido na grama. Ok, estamos indo. Fique oculto, você alertou um dos guardas. Você alertou um dos guardas. O cara no trailer. Tá vendo? Aproxime a visão. Vamos dar uma olhada.
máscara dele. Que bom que pôde vir. Brock, o que foi? Parece que viu um fantasma. Não vai conseguir nada comigo. Bem, isso é uma pena. Não pensou que eu deixaria assim tão fácil, não é? Ah, não. Você e eu temos muita coisa para botar em dia. Leve tudo para a base de artilharia, Charlie. Ele também. A Operação Homecoming seguirá no cronograma. Base de artilharia, Charlie. Operação Homecoming? Viking, qual é a sua posição? É melhor o seu pessoal voltar logo ou ficarão para trás. Entendido, estamos a caminho. Marcando o ponto de encontro. Tire o Riley daqui, nos reencontramos na saída. Guie o Riley pelo sul ao ponto de encontro. Logan, a saída é ao sul de Riley. Marquei o local na câmera do Riley. Fica para o sul. Fica para o sul. Vamos, bichos, acabe com eles. Marcando o ponto de encontro. Tire o Riley daqui, nos reencontramos na saída. Fique oculto. Você alertou um dos guardas. Bom garoto, Riley. Vamos, bichos! Acabem com eles! Vamos. Stalker 6, estamos indo pra aí. Não comece a se divertir sem a gente. Riley, devagar! O que ele tá aprontando? Riley! Opa, opa, calma. Algo não tá certo. O que foi, garoto? Ah, merda. Tem um grupo da Federação levando um cara para a base de artilharia, Charlie. Um dos seus? Sim, o Ajax. Certo, não temos muito tempo. Pode vir conosco, mas faça o que eu disser quando eu disser, entendido? Sim, senhor.